Argentina e Índia assinaram nesta segunda-feira uma dezena de memorandos de entendimento para a cooperação em defesa, agricultura e energia, durante uma visita a Nova Delhi do presidente argentino Maurício Macri. O país sul-americano também se uniu à Aliança Solar Internacional, liderada pela Índia. Macri e o primeiro-ministro indiano Narendra Modi se reuniram para analisar os progressos em vários setores, como energia nuclear, espaço, comércio e cultura, e exploraram novas vias para a cooperação. Em entrevista coletiva, Macri destacou que o quinto encontro entre os líderes é um sinal de boa química pessoal e de um afeto histórico dos dois povos. A visita coincide com os 70 anos de estabelecimento de relações diplomáticas entre os dois países. Modi ressaltou a importância da cooperação e disse que na última década o comércio bilateral entre Argentina e Índia duplicou até os 3 bilhões de dólares anuais, com o potencial de crescer ainda mais. A troca comercial entre os dois países foi relativamente baixa, com uma balança de 3 bilhões de dólares por ano, favorável à Argentina, por um superávit de 1 bilhão e 200 milhões de dólares. A venda de óleo de soja à Índia determina 90% das exportações argentinas ao país asiático. Por sua vez, com um mercado de mais de 1 bilhão de habitantes e apesar de seus graves problemas de desigualdade, a Índia se transformou num país muito atrativo na região graças ao surpreendente crescimento, que está previsto para 7,2% para o ano fiscal, de abril de 2018 a março deste ano.